Well, this is the proof that the sugarcane plantation is organic, because you see the bush close to the sugarcane. It means we don't use any kind of chemicals to kill the bush. They are there. They are in a kind of equilibrium. We started our process to produce our cachaça. First thing that we have to do is to press the sugarcane in order to get the juice of sugarcane. We call juice of sugarcane in Portuguese as garapa. It's important to say that the sugarcane that we are pressing are hand-cutted and we do not burn it before we cut. It's important to assure a good quality of the cachaça we produce. As a result of the pressing, we produce a waste. The waste that we produce is the sugarcane bagasse. We use this sugarcane bagasse here to do two different things. One thing, we use part of the sugarcane bagasse to burn in our boiler in order to produce steam that will be used to distillate the cachaça. And also you use the sugarcane bagasse as a fertilizer in the sugarcane plantation. Here is the fermentation room. Here the process starts when we start to use our natural yeast to produce our cachaça. We don't use any kind of chemical additive. The natural fermentation takes around 24 hours to be completed. And it's important to say that the environment that we need to ferment should be very clean, as you are seeing here. Also, another important thing is that temperature must be controlled, otherwise you can favor that some contamination can occur. At the end, we must assure that all the fermentation will be completed in 24 hours in order to send this wine of cachaça, as we call it after be red, to be distilled. Permite um momento, definir o melhor momento para fazer o fracionamento da bebida, usando então o teor de álcool, a concentração de álcool e aspectos sensoriais, é possível fazer a separação da bebida em três fases: cabeça, coração e cauda. Esse processo ele é feito manualmente e é determinado durante o processo de destilação. Após o processo de destilação, a cachaça está pronta para ser armazenada ou envelhecida. Quando nós falamos do processo de armazenamento ou envelhecimento, nós já estamos definindo qual produto
será obtido. No processo de armazenamento, a cachaça é mantida em panéis de aço inox, o que significa que ela irá descansar, ela irá repousar, sem que haja reações ou alteração na sua cor ou alterações pronunciadas no seu sabor e no seu aroma. Ela se torna uma bebida mais leve. Em contrapartida, eu posso fazer um processo de envelhecimento, onde a cachaça mantida em tonéis de madeira irá ter uma grande alteração de cor, aroma e sabor. As madeiras contribuem, ou a madeira contribui, com as características da cachaça. E há uma relação entre o tipo de madeira e o tempo de armazenamento ou envelhecimento. Quanto maior o tempo de armazenamento, maior a transformação, a mudança que ocorre na cachaça. Aqui nós vemos tonéis de carvalho que dão uma característica muito interessante para a cachaça. Lembro que são três as reações que ocorrem durante o processo de envelhecimento. A extração, onde a cachaça extrai da madeira suas características. A oxidação, onde o ar passa através dos poros da madeira, e a reação entre os componentes da madeira e da cachaça. Assim, ao longo do tempo, a bebida vai se transformando e se transforma em algo totalmente diferente, um produto totalmente diferente da cachaça branca, que fica apenas no aço inox. Um dos aspectos ainda pouco explorados na produção de cachaça diz respeito à interação do ambiente e à qualidade do produto. Cada local possui um clima típico e esse clima vai influenciar o cultivo da cana, o processo de fermentação, a destilação e o envelhecimento. Assim, cada local possui uma condição diferenciada e, consequentemente, possui uma cachaça diferenciada. Se nós temos um clima específico, típico de Morretes, nós temos uma cachaça típica de Morretes. Essa relação merece ser estudada e apreciada pelos consumidores também. We hope that you have enjoyed all the explanations that we gave to you today. And also, we hope to meet you here someday. So you can be here and drink a very good cachaça with us. Saúde! Thank you.